Capão da Canoa está no rumo certo. O meu candidato para prefeito de Capão da Canoa é o nosso companheiro Amauri 13 e para vice, Alzemiro. Temos que dar continuidade ao projeto que já dá certo. Capão da Canoa está no rumo certo e precisamos garantir a continuidade deste sucesso. No dia 7 de outubro, vote 13. Vote Amauri para prefeito e Alzemiro para vice. Faça como eu, Marco Maia, presidente da Câmara dos Deputados. Vote pelo avanço. Neles eu confio.